Cara, com certeza não. A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil. A gente respeita a equipe do Novo Horizontino. É uma equipe que tem suas qualidades. Classificou em terceiro no geral do campeonato. Então eu acho que a gente tem que olhar com muita atenção esse jogo. Não deixar de ter a seriedade que a gente vem tendo para que a gente possa conseguir essa vaga amanhã. Cara, eu acho que hoje no Brasil, vamos dizer que não tem um favorito, né? Não tem um favorito. Eu acho que todo mundo está trabalhando, todo mundo está se dedicando durante o ano. A gente sabe que é um começo de ano muito bom por aqui, mas o Palmeiras hoje, acho que a gente não se trata como um favorito. A gente está trabalhando, está se dedicando a cada dia mais, pegando as informações com o professor Roger para que a gente possa fazer um jogo melhor do que o outro, evoluir a cada jogo, somar os pontos que a gente precisa para que a gente possa no final tá dando orgulho para a torcida. Então eu acho que é isso, cara. Eu acho que a gente tem que trabalhar, tem que se dedicar mais ainda, mas favorito, geralmente a gente joga para eles mesmo, eles foram os campeões do ano passado. Então vamos deixar favoritismo para os outros clubes. E a gente vai quietinho pelas beiradas, a gente vai chegar e tenho certeza que a gente vai fazer um ótimo trabalho, executando tudo aquilo que o professor Roger tem falado para que a gente possa, no final, aí tá dando bastante alegria.